Oi, Agora sim. agora eu tô te vendo. Podemos? Olá, muito boa tarde. Eu sou Alexandre Kalash, sou presidente do Centro Internacional da Longevidade Brasil e sou também o coordenador do grupo temático sobre envelhecimento e saúde da Abras└װ░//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 
presente nesses momentos cruciais da nossa trajetória como pessoa idosa. E eu me lembro que no artigo 1º da Constituição fala que a República Federativa do Brasil, formada pela União Indissolúvel dos Estados e Municípios e do Distrito Federal, constitui-se em Estado Democrático de Direito e tem como fundamentos, aí vem todos os fundamentos, mas eu quero ir direto no parágrafo único, que é o que eu quero fazer a consideração agora. Parágrafo único do artigo 1º. Todo poder emana do povo, que o exerce por meio de representantes eleitos ou diretamente, nos termos dessa Constituição. Neste advérbio, diretamente, cabe todos os conselhos das políticas e das defesas e garantia de direito. É aí a origem. Muitos costumam dizer lá no artigo 230 e tal, mas eu gosto mais de falar do parágrafo 1º, do artigo 1º, porque coloca a gente lá no topo da Constituição. Não somos eleitos como representantes dos poderes legislativos, mas nós somos eleitos diretamente para participar dos conselhos. O conselho realmente é um avanço extraordinário, acho que no mundo todo. É uma experiência que o Brasil vive e que é preciso divulgar e conhecer melhor. Fiquei pensando, né, sobre a minha participação nessa live, que alguns não gostam que chamem de live, porque live significa aberto, mas nós estamos abertos mesmo, né? Nessa videoconferência, eu começo a falar com a informação de que das 115 mil pessoas que vieram a óbito por Covid-19, cerca de 83 mil são de pessoas idosas, ou seja, pessoas com mais de 60 anos. Perdemos tesouros irrecuperáveis. A humanidade ficou sem parte de sua memória viva. Até quando isso vai continuar? Eu, na verdade, não vou desenvolver altas teorias, até porque não tenho muito preparo para isso, né? A respeito da saúde das pessoas idosas nas ILPIs e residências coletivas. Mais do que tudo, tentarei mostrar a situação do atendimento das pessoas idosas com relação à assistência social e à saúde, que é o meu ponto de vista, que é do lugar onde eu consigo observar esses equipamentos. No Brasil, o direito universal integral à saúde e à assistência social foi conquistado pela sociedade na Constituição Federal de 1988. Por meio da Lei Orgânica da Saúde, a Lei 8080, de 90, e da Lei Orgânica da Assistência Social, a Lei 8742, de 93. As políticas públicas de saúde e de assistência social têm o objetivo de assegurar atenção à população por meio de proteção social e garantia de direito à saúde e à qualidade da vida. Mas, na prática, essas duas políticas setoriais não se conversam. Esse é o grande problema. Aliás, as políticas setoriais nunca se conversam. Ambas, no caso aqui, assistência social e saúde, têm por princípio atender as pessoas baseadas no território, isto é, baseando-se em famílias que vivem no território que atendem. Mas esse é somente o aspecto que aproxima uma política da outra. Enquanto na assistência social, as ILPIs são consideradas de alta complexidade, na saúde ela é considerada de atenção básica, a atenção primária de saúde. Como eu já afirmei, as ILPIs são equipamentos de assistência social. Seu financiamento pela assistência social não permite que os recursos destas sejam usados para atendimento em saúde. Uma loucura, né? A RDC 283, de 2005, da Anvisa, define 3 graus de dependência do idoso residente em LPI. Grau de dependência 1, aqueles idosos, independente mesmo que requeira uso de equipamento de autoajuda.
Grau 2, idosos que dependem até 3 atividades diárias, têm dependência de até 3 atividades de autocuidado da vida diária, tais como alimentação, mobilidade, higiene, sem comprometimento cognitivo ou com alteração cognitiva controlada. E o grau de dependência 3, idosos com dependências que requerem assistência em todas as atividades de autocuidado para a vida diária e ou com comprometimento cognitivo. Mas muitos gestores obrigam as ILPIs a receber idosos com demências variadas e avançadas, pondo em risco a integridade física dos demais moradores e dos funcionários. Isso para não perder a verba que recebem via aqueles contratos previstos na nossa legislação. Embora nosso especial amigo e colega da Frente Nacional, Dr. Cláudio Stuck, tenha desenvolvido um parecer que depois foi absorvido pela Frente Nacional, dizendo da possibilidade de um financiamento da saúde na manutenção das ILPIs, ainda temos muitos prefeitos e secretários de saúde relutantes em reconhecer esta possibilidade, mostrada no parecer do Dr. Cláudio. Portanto, ainda muito a ser feito nesta área, na aplicação da Lei das Organizações da Sociedade Civil, a Lei 13.019, de 2014, que hoje rege os contratos entre poder público e sociedade civil organizada no que tange ao chamamento público, fomento e cooperação técnica, as 3 formas de contratação pelo poder público com as organizações da sociedade civil. As ILPI mantêm sob suas expensas enfermarias, muitas vezes com oxigênio instalado, como é o caso da nossa, São Vicente de Paulo, aqui em Curitiba, farmácias e outros equipamentos típicos da saúde, isto tudo usando recursos próprios, pois aqueles de contrato com as prefeituras com origem na assistência social não pode ser usado para pagar despesas com saúde, onerando ainda mais as finanças das entidades. Pelo exposto, chego à conclusão que nenhuma política setorial teria hoje condições de assumir as necessidades de uma pessoa idosa em risco social, pois a proteção social visa a garantia da vida, a redução de danos e a prevenção de incidência de risco, a defesa de direitos que visa garantir o pleno acesso aos direitos das pessoas idosas. Penso que mais do que está na hora do foco mudar de políticas setoriais para políticas de defesa e garantia de direitos voltada ao envelhecimento humano, de modo a privilegiar os seus diversos aspectos sociais, saúde, saúde física, saúde mental, educação, cultura, trabalho, esporte, lazer e etc. Nenhuma política setorial vai dar conta de atender o envelhecimento humano no nosso país, que está acelerado em comparação com outros países que tiveram um envelhecimento num tempo mais longo e puderam se preparar. O artigo 9º do Estatuto do Idoso, da Lei 10.741, de 2003, diz: é obrigação do Estado garantir à pessoa idosa a proteção à vida e à saúde, mediante efetivação de políticas sociais públicas que permitam um envelhecimento saudável e em condições de dignidade. Como conseguir isso de forma permanente, de modo efetivo e eficaz? Penso que está mais do que na hora do Ministério da Mulher, da Família, do Direito Humano, a Secretaria Nacional de Direito da Pessoa Idosa e o Conselho Nacional dos Direitos da Pessoa Idosa, o CNDI, assumirem de fato e de direito essa política centrada na pessoa e não em política setorial. Na minha visão, caberia ao Conselho Nacional dos Direitos da Pessoa Idosa, recomposto por conselheiros dos vários ministérios que, de alguma forma, trabalham de forma direta ou indireta a questão do envelhecimento humano, oriundos das várias entidades nacionais que trabalham a questão do envelhecimento humano de forma direta ou indireta, a missão do CNDI seria de
deliberar as normas gerais, orientar, acompanhar e fiscalizar a política nacional do envelhecimento humano. Caberia à Secretaria Nacional dos Direitos da Pessoa Idosa a execução, divulgação e incentivo da política nacional do envelhecimento humano. Aos conselhos estaduais caberia a deliberação, acompanhamento e fiscalização da política sobre envelhecimento humano. Caberia aos departamentos responsáveis pela política de envelhecimento humano a execução, divulgação e incentivo das políticas nacionais do desenvolvimento humano no seu âmbito. Aos conselhos municipais, da mesma forma, caberia a deliberação, acompanhamento e fiscalização da política sobre envelhecimento humano no seu âmbito. As secretarias responsáveis pela política de envelhecimento humano, a execução dessa política, divulgação, incentivo da política nacional do envelhecimento humano no seu âmbito de ação. Para a consecução do exposto, fica evidente dotações orçamentárias capazes de viabilizar a política nacional sobre envelhecimento humano, um robusto sistema de transferência de recursos via fundo a fundo, de forma tripartite, ou seja, o cofinanciamento das ações e programas suportados pelos três entes, municípios, estados e União, daria o necessário suporte financeiro. A ideia passa por termos conselhos em todos os municípios e também um plano municipal e um fundo da pessoa idosa funcionando corretamente. Muitas outras questões deveriam estar afetas a essa nova forma de avançar com a política de envelhecimento humano no Brasil, como, por exemplo, o BPC, o Benefício de Prestação Continuada e tantos outros. Seriam necessárias alterações bastante profundas na atual legislação e também recursos humanos em número e capacidade para absorver a nova política de envelhecimento humano. Se não aproveitarmos a oportunidade que o vírus nos dá para colocar as pessoas idosas na agenda política deste país, nos três níveis de governo, município, estado e União, teremos perdido a oportunidade de criar uma política nacional permanente de cuidados. Bandeira da nossa querida doutora Carla, que está aqui com a gente, a qual nos alinhamos na consecução desse importante avanço da política nacional de nosso país. Vou encerrando por aqui e agradecendo o convite mais uma vez para tentar contribuir nessa videoconferência, ficando à disposição para continuar o diálogo, se assim for permitido. Muito obrigado. Agradeço muitíssimo, senhor Araújo. Ele pediu o Kalasha, ele queria começar antes, que ele fala que eu falo tudo, então ele queria começar antes. Agora, você imagina se eu falo tudo depois que ele falou isso tudo? Me conta, né? É muito inteligente esse homem, viu? Ariane, agora a palavra está com você, né, para a gente conversar também sobre, na sua ótica, quais são os nossos desafios, né, diante das ILPIs. Sabedoria vem com a idade, Carla. O seu Araújo fala tudo, a Carla fala tudo, o Kalash conhece tudo, e eu, então, né? Daqui do alto dos meus 40, ainda tenho muito o que patinar aí, mas vamos lá. Você já diz tudo aí, Ariane. Olha só o que está escrito atrás de você. Idoso, cuidado, direitos e cidadania. No quadrinho atrás de você já está tudo dito. Eu deixei essa mensagem subliminar aqui, sempre que eu apareço na internet, aparece ela, a gente, né, tem que usar dessas questões. Mas, bom, gente, boa tarde para todo mundo, queria agradecer muito a oportunidade de estar aqui. A Carla tem sido uma inspiração e uma parceira, né, toda vez que ela fala em falar sobre direito de LPI, ela diz, Ariane, vem comigo, às vezes eu vou com um pouco de medo, às vezes eu vou com um pouco de receio, se eu tenho a condição de trazer o que ela espera, mas vamos lá. A primeira questão, eu sou advogada e trabalho com gestão de LPIs, né? Então, isso já ao longo de 10 anos. Então, tem muita coisa que a gente verifica ao longo dos anos e que a pandemia veio para escancarar para a sociedade. O fato é, quem trabalha com LPI não foi surpreendido pelo que vem acontecendo dentro das casas, porque a gente sabe que é um desafio muito grande manter um equilíbrio financeiro, um equilíbrio de pessoas capacitadas para o cuidado. A gente sabe que é um problema muito grande que o senhor Araújo trouxe sobre de onde vem o recurso, né, que vai pagar o acolhimento desse idoso quando ele não possui recurso. E outras questões que vêm aparecendo agora que já estão no radar de quem já trabalha com idoso, como, por exemplo,
a retirada dos idosos das casas geriátricas, das ILPIs, por suas famílias, não pelo medo do contágio ou por uma preocupação exacerbada, mas porque esse idoso volta para casa para ser o arrimo da família, uma vez que a família sofre agora com as questões econômicas. A família não tem mais a sua renda, ela perdeu a sua fonte principal de renda, e ela vai lá e tira o idoso e traz para dentro de casa para que aquela renda do idoso sustente, né, as necessidades, mesmo que básicas, da família. Não me cabe julgar, mas é algo que acontece, né? Com relação ainda à pandemia, gosto de trazer dois pontos. Primeiro, eu vejo que a gente está ainda reafirmando um estereótipo e um paradigma de que LPI é local de pessoas doentes. Então, a gente se preocupa muito porque se o Covid entrar na ILPI, todos morrerão, porque lá todos são doentes, né? Essa talvez seja uma visão que veio se reafirmando a partir do Covid na Europa, onde a gente teve realmente mortes em massa, né? E aqui no Brasil, a gente ainda não tem esse levantamento. Eu posso falar de Santa Catarina, onde a gente tem 8.800 idosos mapeados em instituição de longa permanência, e até agora nós tivemos 37 óbitos. Né, e 200 e pouquinhos contaminados que a gente sabe, né, que tiveram um teste positivo. Então, são poucos dentro de uma realidade que a gente vem de comparação. Mas qual é o desafio, então, que a pandemia traz para as ILPs? Na verdade, ela reafirma, né, com a pandemia essas dificuldades. A primeira questão é que a gente teve um aumento grande de inadimplência, assim como houve em todo o contrato de prestação de serviço. Então, uma casa geriátrica, uma ILPI, ela presta um serviço e ela recebe de alguém. Se não é da família, se não é do idoso, é da política pública do Estado, da assistência social, alguém paga essa casa e esse pagamento começa a não ser feito, inclusive pelas prefeituras através dos termos de cooperação, porque o município também tem que se adequar com relação aos pagamentos e a casa não consegue fazer a prestação de contas de acordo com o que precisa porque ela está no meio de um turbilhão. Então, já tem essa questão de inadimplência acontecendo para todos os tipos de casos. Essa é a primeira questão. Buscar negociar, chamar as famílias, reduzir o valor, tentar parcelar, tudo isso vai ter que fazer parte do dia a dia dessa casa. Além disso, o maior desafio aqui é com relação à equipe de trabalho, porque a gente tem a equipe que está em contato com os idosos, que podem ser sintomáticos, que têm que ser afastados, até que consigam fazer um exame, que dê um resultado positivo ou negativo, que faça esse profissional voltar para casa. Até lá, alguém tem que estar na retaguarda para vir assumir esse posto de trabalho. Tem uma discussão gigante aí de relação trabalhista, que se, em determinados casos, os profissionais chegarem a ingressar com uma ação trabalhista contra aquela casa, a casa fecha, que a gente chama de passivo trabalhista, né? O valor pedido vai ser tanto, e se vai ter direito a tanto, que a casa vai fechar, porque as casas estão gerenciando as pessoas de maneira errada, dobrando jornada, passando as 12 horas diárias de trabalho no turno 12 por 36, fazendo com que esse profissional venha trabalhar mesmo quando ele está com algum sintoma. A gente tem agora uma decisão do STF muito importante, e isso acho que todas as ILPs precisam saber, que considerou o contágio pelo Covid em profissionais na área da saúde e de interesse da saúde, e aí a gente inclui a ILPI, como um acidente de trabalho. O que que isso significa? Que essa pessoa ela vai ter, depois que ela retorna ao trabalho, ela vai ter uma estabilidade de um ano dentro da casa. Isso tem um custo muito alto, né, para quem gerencia a casa, e aqui de novo, filantrópica, privada, qualquer uma que seja, isso tem um custo. Para que a casa não seja responsabilizada como um acidente de trabalho, ela tem que criar uma série de protocolos. A Frente Nacional das ILPIs aí tem feito uma série de capacitações sobre esses protocolos, deixar esses protocolos de forma pública, fazer com que os funcionários façam anuência por escrito desses protocolos para que se registre, se for necessário, que a casa orienta os funcionários com relação às medidas de proteção e de contenção de contágio dentro da casa. O que o profissional faz da porta para fora, a gente não tem como controlar, mas da porta para dentro, a gente vai ter que controlar. E a gente tem 10 minutinhos aqui, então já estou para encerrar, para deixar mais para discussão. Uma outra grande questão que a gente vem levantando aqui, vem
que é hoje a nossa grande discussão lá na frente das ILPIs, é: a gente tem ILPI privada no Brasil que não é, de fato, privada. São ILPIs que funcionam prestando um serviço de assistência social, que acabam trabalhando no rescaldo da falta de vaga comprada pelas prefeituras e aceitam idosos recebendo, pagando 70% do salário mínimo, que é o que pode ser descontado de acordo com o Estatuto do Idoso, e tem que trabalhar recebendo, então, R$700 por cabeça dentro da instituição, mantendo toda uma regularidade de serviços e cumprindo uma série de protocolos. E que, nesse momento, por estarem constituídas como empresas com fins econômicos, que nunca, se vocês forem buscar essas instituições, nunca na história dela houve lucro, né? Elas vão se virando como dá, por elas estarem constituídas como empresas com fins econômicos, elas não têm acesso a nenhum tipo de auxílio de governo, nem federal, nem estadual, nem municipal. Então, quando a gente está, agora a gente está em uma defesa muito grande, que os 160 milhões determinados pela Lei 14.018, que é para auxílio das ILPIs, possa também ser alcançado pelas ILPIs privadas, porque se a gente não tem um censo nacional, a gente não sabe quem são essas ILPIs, a gente não tem ideia de quem são os idosos que pagam essas ILPIs, se é ele, se é a família, enfim, a gente não sabe. Então, nós estamos trabalhando com suposição a partir dos profissionais que se reuniram na frente e que têm esse trabalho, como o seu José Araújo, como a Carla, como eu, como outras pessoas que estão lá na frente no dia a dia, que a gente tem uma visão do que acontece na realidade, mas ainda não é respaldada em nenhum tipo de levantamento técnico ou científico, né? É a realidade. Então, a gente tem essa questão hoje que precisa ser levantada. Quantas casas existem hoje e que são entendidas como privadas, que são forçadamente a trabalharem como empresas privadas, contribuir como empresas privadas, mas que, de fato, elas trabalham como casa de assistência social. E que, muitas vezes, dependendo do município, os idosos ali acolhidos não vão ter acesso aos atendimentos da rede pública de saúde, porque a rede pública de saúde vai entender que ele está numa casa privada e que, principalmente, a casa privada tem que prestar os primeiros atendimentos de saúde. Aí a gente volta para a discussão. A ILPI é uma casa de assistência social ou é uma casa de atendimento à saúde? Porque se ela for uma residência, todo idoso que reside em qualquer lugar desse país tem que ser atendido pela rede pública de saúde, onde quer que esteja. Não tem que se discutir, inclusive, se ele paga 10, 15 mil reais de mensalidade para uma ILPI. Se ele precisar ir no posto de saúde, se ele precisar do SAMU, ele é tão cidadão quanto, né? Então, são essas pinceladas que eu queria trazer para a gente pensar um pouquinho. E também reafirmar o que o senhor Araújo disse. A gente participou de uma outra discussão falando sobre a pauta do idoso nas eleições municipais, né, agora que tem 2020. Se a gente não conseguir colocar agora o idoso e as questões de políticas públicas para idosos na pauta das eleições, a gente não consegue mais. A gente agora, sim, é a bola da vez, para o bom e para o ruim, e a gente tem que saber fazer a questão positiva, né, e importante para a população idosa aparecer agora. Não adianta a gente focar só na doença, a gente tem que trazer também as propostas de resultados positivos. Era isso, Carla. Muito obrigada, Ariane. Pode ficar tranquila, você continua 10. E agora, gente, eu queria pedir a Raquel Katz, né, que nos apoia aqui nessa live, que eu tive a oportunidade de conviver um pouquinho, né, nesse período pré videoconferência, para nos apresentar um pouco a visão da OSC, né, da organização social que cuida. Aí eu gostaria muito que a Raquel falasse. Boa tarde. Eu queria muito agradecer pelo convite. É uma honra estar aqui com vocês. É muito importante estar trabalhando com tantas pessoas que são referências aqui para nós. Então, eu ouvi o senhor Araújo falando, a Ariane falando, como é importante esse cuidado centrado na pessoa, né? A Unibis vem ao longo desses anos todos, né, mais de 100 anos de atuação, cuidando de uma série de serviços voltados
a assistência social. E ao longo desses 5, 6 anos aí, vem crescendo todo o trabalho voltado ao envelhecimento, né? Então, abrindo centro-dia, núcleo de convivência, as parcerias com a ILPI. Então, a Unibis tem atendido tanto na proteção básica quanto na proteção especial, né? Sempre em parceria com a Secretaria Municipal de Assistência e Desenvolvimento Social. E foi, na verdade, um desafio, né? E um susto. Logo no começo, lá no final de fevereiro, tentar trabalhar com tantos idosos que a gente tem, sem muitos subsídios, né? Da onde partir, como fazer para que as pessoas fossem bem cuidadas, bem acolhidas, né? Então, nenhum dos nossos serviços fechou durante essa pandemia. Inclusive, a gente tinha que pensar nos serviços que nós tínhamos que atender à distância ou no domicílio, para que aquele idoso que já tinha uma questão de isolamento não se isolasse ainda mais, não tivesse problemas em relação a abandono, porque muitos deles acabam não tendo um familiar muito presente. Os que têm, a gente ainda conseguiu trabalhar com essa família, né, um entendimento, porque era muito complicado o idoso ir morar na casa daquele familiar, porque aquele cuidado era diferente. Então, a rotina do idoso estava sendo reorganizada, então isso não era bom, por um lado, né? Ao mesmo tempo que você estava próximo do familiar, você mudava a rotina daquele idoso. Então, assim, foi muito complicado, foi muito desafiador para a gente, lá atrás, começar a trabalhar todos os tipos de questões dentro da, principalmente nas ILPIs, né? Mas os outros serviços também. Então, a gente acabou tendo que construir junto, né? Esse trabalho, muito na questão das prioridades que tinham em cada um dos seus serviços. Então, criar protocolos e alternativas de cuidado para cada um deles. Então, assim, com essa experiência que a gente tinha de muitos anos, de mais de 100 anos de instituição, nós tivemos um facilitador, né? A gente aprendeu ao longo desses anos a trabalhar com essas famílias que viviam em situação de vulnerabilidade e risco social. Então, a gente estava prezando pela vida do idoso. E no meio do caminho, muitas atitudes nossas, né, que tinham que ser rápidas, ágeis, porque senão a gente tinha uma contaminação muito grande e não conseguiria atendê-los de forma com qualidade, né? Então, assim, muitos desses valores, eles não estavam orçados previamente, né? Então, nós tínhamos uma série de intervenções que nós acreditávamos que fosse o melhor, né? E que nós só saberíamos lá na frente, né? Hoje a gente entende que foi a melhor atitude, mas que tinha muita dificuldade aí, né? Envolvia o que a Ariane falou, a questão do valor, envolvia muito do que o Sr. José falou, né? Então, assim, a atuação em cima da política da pessoa, né? Do cuidado voltado para o idoso, né? Como um todo. Então, assim, nós tivemos... São Paulo é muito grande. E os nossos serviços, eles estão em diversos territórios. E cada território, é muito do que vocês tinham falado, tem uma particularidade, tem uma supervisão, tem uma orientação, né? Então, a assistência e a saúde, elas atuam de forma diferenciada em cada um desses territórios. Então, a gente tinha que fortalecer cada vez mais essa rede de suporte para que aquele idoso que estivesse ali, seja num centro-dia, seja numa ILPI, num núcleo de convivência, fosse atendido, fosse acolhido, né? E ele conseguisse o atendimento desde do simples, que seria um atendimento na saúde, uma consulta médica, até questões que envolviam casos psiquiátricos, que nós temos, né? Então, os casos psiquiátricos saíram do manicômio e envelheceram, eles estão conosco. Então, assim, tem uma série de medidas que nós tínhamos que tomar de forma rápida e ágil, que foi o que vocês trouxeram. Nós não sabíamos fazer. A gente estava na tentativa e erro, construindo junto com essa equipe. Então, um ponto muito importante que nós tivemos foi o envolvimento dessas equipes.
Então, isso fez uma diferença muito grande, né? Então, a Unibis tem um cuidado muito grande com os seus profissionais, e isso fez a diferença quando nós tínhamos que atuar. Então, nós tivemos profissionais que tinham medo, e o medo é normal, ninguém sabe, tinha medo do desconhecido, né? Como que eu vou cuidar de alguém se eu não consigo cuidar de mim? Né? Como que eu vou cuidar de mim se eu fico com medo de voltar para casa e passar esse vírus para o meu filho? Então, você tinha que cuidar o antes, o durante o percurso e a chegada na ILP, para depois pensar no cuidado ali do idoso. Né? Então, nós tínhamos todo um percurso aí que a gente estava criando junto, estava construindo junto. Então, esse protocolo comum que a gente acabou conseguindo construir lá atrás foi a muitas mãos que trabalhavam, eram os profissionais que estavam juntos com a gente, né? Que estavam assim envolvidos e querendo que aquilo fosse o melhor para o idoso. Então, eles realmente faziam mais do que muitas vezes eles conseguiam. Então, essa atuação que nós tivemos, né, em diferentes regiões, a gente entende que essa gestão desse atendimento, né, fortalecendo essa rede de suporte, faz toda uma diferença na prevenção e na qualidade do atendimento. Que muitas vezes a gente conseguia em um território e não conseguia no outro, né? Então, era muito comum você conseguir uma testagem, uma vacinação com uma antecipada dentro da unidade, mas em outro você tinha muito mais dificuldade de intervir, né? Então, assim, uma questão que a gente teve, que foi muito importante, que eu acho que tem tudo a ver com o que vocês estavam falando, era a questão do treinamento e da capacitação. Nós pegamos muito fortemente isso. E um dos pontos que foi bem bacana e que até hoje a gente decidiu, né, não paramos com isso, foi a questão, semanalmente, a gente faz uma atividade com uma das psicólogas e ela faz um acolhimento e uma escuta. Então, é um momento de fala, onde você valoriza aquele profissional. Então, isso também fez a diferença, porque tinham profissionais que tinham medo e falavam assim, eu pedi demissão, porque eu tenho medo de estar aqui, né? E era uma pessoa que cuidou a vida inteira, está há 4-5 anos conosco, não, agora eu tenho medo, eu vou embora. E o que fazer? Porque é legítimo esse medo, né? Então, assim, como você acolhe esse profissional que está aqui, como você tenta trazer da melhor forma possível esse espaço para poder ouvi-lo, né? Para poder entender quais são as dificuldades que ele tem e tentar dar continuidade no atendimento, que o nosso foco era o atendimento de qualidade, a gestão de qualidade para que aquele idoso não sofresse nenhum tipo de problema. Então, os idosos que estão lá têm diversas comorbidades, têm diversas alterações, têm graus de dependência, né? Que eu acho que é o que o senhor José falou, a gente tem que repensar nesse grau, né, de dependência que a gente tem, se é a funcionalidade que está intervindo, se é realmente a dependência física, como trabalhar isso? Então, a gente tem focado muito nesse trabalho em rede, né? Tentar em conjunto assistência, saúde, né, centrar no cuidado daquele idoso que está ali, residindo naquele local. Não é fácil, é muito difícil, é desafiador, né, principalmente porque a gente tem participado, né, como Unibis, de diversas redes, né, com outras organizações, tentando trocar experiências e desse jeito tentar aprender um pouquinho mais, né? Então, olha, eu não consigo fazer isso, você consegue? Como que a gente pode construir isso junto? Então, isso foi uma forma também da gente conseguir passar por esse momento de uma forma, eu digo, vencedora, porque nós tivemos alguns casos de profissionais, de idosos, né? E a gente conseguiu passar por isso de uma forma não foi fácil, pelo contrário, foi muito difícil. Nós estamos passando ainda por isso, mas a gente tem conseguido se manter unido, forte,
né? Mesmo os idosos, entendendo muito mais qual é o papel deles também nesse processo, né? Da questão da higiene, da questão do cuidado, né? Do momento da fala, porque é muito angustiante a pessoa. Nós temos unidades diferentes, né? Então, tem uma unidade que o espaço é muito amplo. Tem uma outra unidade que o espaço não é tão amplo. Então, como você se mantém naquele mesmo espaço com as pessoas que você conhece por meses, né? Então, eu não posso sair, eu não posso conviver com outras pessoas. Eu ia e vinha, eu ia até a esquina, eu ia na padaria, e hoje eu não consigo mais fazer isso, hoje eu não posso fazer isso com a frequência com que eu fazia. Então, eu comprava minha revista, hoje eu peço para entregar na ILPI. Como que eu faço isso, né? Como que eu me sinto, né? Qual é o medo que eu tenho, né? Então, assim, nós tivemos algumas experiências. Nós aumentamos a nossa rede de parceiros, isso foi uma experiência interessante, as pessoas se mostraram mais solidárias, então a nossa rede de parceiros nessa pandemia aumentou, né, com diversos tipos de doações, as pessoas queriam entender como que a gente estava fazendo, queriam nos ajudar, nos auxiliar, então eu acho que as pessoas sim ficaram um pouco mais solidárias. Nós tivemos também, como a Ariane falou, né, ela citou de alguns casos de pessoas que voltavam para suas famílias, né? Nós tivemos um caso muito interessante de uma senhora que foi uma das primeiras que foi, que teve, né, foi infectada, e nós fizemos todo um trabalho com essa família, porque a gente tem vínculos praticamente rompidos com esses familiares, né? Alguns ainda estão tão fragilizados, e nesse caso estava bem fragilizado, mas a gente veio fazendo uma construção. E essa neta acolheu essa idosa, né? Acolheu essa avó, e foi uma construção mesmo. Ela retornou depois para a ILPI, passando todo esse período, e ela falou assim, não, eu quero trazer minha avó de volta, né? E essa neta trabalha, e essa neta tem condições de se manter, né, minimamente, e essa avó realmente foi para a casa da neta, não da filha, mas teve um entendimento ali que foi, foi um ganho, foi um ganho para todos que estavam ali, né? A gente via a dificuldade dessa aproximação, que muitas vezes tem alguém nesse meio de campo, né, que dificulta essa aproximação, e nós fomos um facilitador, né, para esse processo. Nós tivemos casos mais difíceis, né, que não tem esse desfecho tão interessante, mas algumas dificuldades que nós tivemos, por exemplo, é a questão num quarto de isolamento. Nem toda a ILPI e nem todo o serviço, nós somos da assistência, e eu acho que vocês trazem muito bem essa questão, nós somos de quem? Né? Da assistência, da saúde, né? A gente tem uma dificuldade, né? Então, nós tínhamos que criar um quarto de isolamento. Como que nós vamos criar um quarto de isolamento, sendo que nós não temos espaço em alguns serviços para criá-los? Então, a gente não tem espaço físico, né? Ou nós não temos, por exemplo, a gente faz o isolamento, mas nós não tínhamos, por exemplo, uma questão de inclusão digital. Então, eu não tinha um acesso a uma televisão ou um videogame, ou um iPad, ou um tablet, alguma coisa que essa pessoa pudesse sair também daquele quarto de isolamento e se comunicar com o mundo. Então, eu estou isolando ele duas vezes. Então, como pensar em espaços, né, em reestruturar espaços, ambientes físicos previamente planejados, que não se pensava nisso, né? Então, são várias questões que vocês trouxeram e que a gente vivencia isso, né, na prática, com os diversos serviços que a Unibis tem, e vou dizer, não é fácil passar por isso, apesar de ser uma escolha, né? Trabalhar com envelhecimento é uma escolha, eu fui escolhida para isso e me sinto muito, muito feliz, né? Eu acho que quanto mais eu puder fazer para o outro, né, vai acabar caindo em mim, né? Então é uma educação realmente ao longo da vida, isso me traz muita felicidade. Então, trabalhar centrado no idoso, trabalhar centrado na pessoa, né, não importa qual é a idade, eu acho que é isso que a gente vem tentando fazer dentro da Unibis, e eu agradeço muito por poder trazer um pouquinho do que a gente faz, porque a gente faz realmente com amor e com gosto, né? E a gente tenta fazer o nosso melhor. Apesar das, obrigada, vezes a gente escorregar, Raquel, um pouquinho.
Não, muito obrigada, viu, Raquel? Kalash, você pode ver que esse é um tema muito amplo, né? Eu espero que a Abrasse convença também dessa necessidade dessa política nacional de cuidados, né? Porque essa é uma tese que é mais do que uma tese, ele é o quarto pilar da Seguridade Social, né? É, o quarto pilar, porque a gente tem a saúde, a assistência social, a previdência social, mas a gente tem o pilar do cuidado, que é um pilar que perpassa todos os demais. É, eu tenho por mim que, assim, qual que é o nosso momento atual? O nosso momento é de quebrar preconceitos. E tem um preconceito assim, enraizado na própria assistência social em relação à instituição de longa permanência. Eu acho que esse é um desafio muito grande, tá? Porque enquanto a gente achar que a instituição de longa permanência é a última opção, a gente não constrói política com última opção. A gente constrói política se a gente incluir essa opção, né, de fato, como uma possibilidade, como um direito. Segunda coisa, é como se o mundo vivesse entre dois amores, ou é a família ou é a ILPI. E a gente tem todo o recheio entre a família e a ILPI. Só que esse recheio também não está posto. Se você pensar que São Paulo, que é uma cidade enorme, tem apenas 2 dezenas, 3 dezenas de centros-dia, né? Quer dizer, é muito pouco para o tamanho da nossa necessidade. E no Brasil, quantos centros-dias temos? E no Brasil, quantas instituições de longa permanência temos? No Brasil, quantas instituições de longa permanência privadas, filantrópicas, credenciadas ao SUAS? Então, nos faltam informações fundamentais para a gente pensar essa política, para a gente compreender essa política. A outra coisa que a gente observa é que a política que inclui a instituição de longa permanência, ela não é, ainda não é uma política de Estado. Ela é uma política que aparece muito mais no vácuo da atuação do Estado. E a frente de fortalecimento à instituição de longa permanência, essa frente nacional de fortalecimento à instituição de longa permanência, é a prova cabal disso. Não dava para esperar o Estado se mexer. A gente precisava oferecer essas informações que a Raquel falou lá em março. Lá em abril, a gente já estava correndo atrás de tentar pensar como oferecer informação qualificada para um público que não tem acesso à informação, com tanta informação desencontrada, porque as informações elas estavam por toda a parte, né? É, como a gente garantir que SUAS e SUS se compreendessem responsáveis neste momento, né? Porque o que interessava para nós ali é a pessoa idosa institucionalizada, não importa onde ela esteja, se ela é privada, se ela é filantrópica, se ela está na casa do pai, na casa da mãe, onde quer que seja. O que interessava para nós é garantir isso. E eu acho que tem... Eu não quero me estender, porque eu também quero que o Kalash nos coordene nesse debate, né? Nos oriente em relação a esse debate, mas eu acho que nós temos alguns desafios. Eu queria colocar 3 desafios que eu identifico como fundamentais. O primeiro é a crise de identidade da instituição de longa permanência. Ela serve a muitos senhores, mas ela não sabe a qual senhor ela, de fato, precisa responder. Porque ela serve, no sentido assim, de ser avaliada pelo Ministério Público, pela Vigilância Sanitária, pelo Sistema de Assistência Social, pelo Sistema de Saúde, né? Pelos conselhos, diferentes conselhos, tem o Conselho da Assistência Social, tem o Conselho Municipal do Idoso, ainda que a gente não tenha conselhos em todos os municípios, mas existem esses conselhos e a gente tem que considerar a relevância deles nesse momento. Então, a primeira coisa é essa crise de identidade. A segunda coisa é a falta de informações. No SUS, nós não detemos nenhuma informação chamada instituição de longa permanência. Então, na autorização de internação hospitalar, não fala que é a instituição de longa permanência. Na declaração de óbito, não fala que é a instituição de longa permanência. Na notificação da contaminação pelo COVID, não fala que é a instituição de longa permanência. Todos esses dados serão dados tardios. Não são dados de uma epidemia. São dados que eu vou descobrir porque eu sou pesquisador, porque eu me interesso, porque eu vou fuçar em bom mineirês, né? Eu vou fuçar e vou tentar descobrir o que é.
E o terceiro e maior desafio que eu colocaria é a integralidade do cuidado. Porque a integralidade do cuidado, gente, é tudo isso. É prevenção, é orientação, é qualificação da mão de obra, é proteção da saúde do trabalhador, é proteção da saúde do familiar, é proteção da saúde do residente. Então, eu acho que esses são os desafios, né? Eu acho que a gente poderia fazer 3, 4 ou 5 lives sobre cada um deles. Mas entrego a palavra para o nosso mestre Kalash, para ele nos conduzir agora e ver como que a gente sai dessa ou para onde a gente vai. Obrigada mais uma vez, viu, pela oportunidade de estar aqui. Muito obrigado. É incrível como houve uma complementaridade das falas de vocês quatro. É impressionante, começando, Carla, por sua provocação, de que nós estamos realmente sem informação, é terra de ninguém, com um tremendo preconceito, como se fosse apenas a dicotomia entre família e Estado. E quando não há família? O que, que a gente faz quando essa família está desintegrada, nunca existiu? Vou contar rapidamente, porque isso é um problema de saúde pública. Isso é um desafio de saúde coletiva. Há 3 anos atrás, eu tinha uma vizinha aqui que estava claramente demenciada, tinha ficado viúva já há uns 5 anos, claramente paranoica. Ela só admitia que um dos porteiros lhe entregasse alguma coisa para comer pelo vão da porta, mas a família tem que tomar conta. E depois de muito custo, eu nem sei como, se descobriu que ela tinha uma sobrinha distante que morava no interior de Goiás. Essa pobre do interior do Goiás foi chamada, convocada e trazida, não sei, pela polícia, que tinha que assumir aquele caso. Eu a encontrei aos prantos. Ela simplesmente não sabia que, de repente, ela estava diante de um caso. Ela era a família. Você é responsável. E não existe opção. Então, a dicotomia, cara, é muito mais complexa. Porque você tem, num país com esse envelhecimento tão rápido e caótico, e que, de repente, você não tem diretrizes claras, porque, como você disse, você tem meio terra de ninguém, não pertence ao SUS, a governança é do conselho, do município, é do SUS, é do SUS, e acaba sendo de ninguém. E eu acho, José, que você, com essa experiência toda fantástica, nos lembra que nós estamos falando de cidadania. Cidadania, acima de tudo, de que existe, como você colocou, essas políticas setoriais que não se conversam. E se não há uma conversa, é claro. Quando não existe uma conversa, há total desentendimento. E quando há desentendimento, há medo. Há medo que vocês bem caracterizaram, porque você não sabe exatamente quem vai estar te fiscalizando. Você é, ao mesmo tempo, uma empresa com lucros, mas você não está recebendo nenhum suporte claro para desempenhar uma função que é claramente pública. E nisso, vocês todos, de uma forma ou de outra, colocaram a importância da integralidade, do cuidado da integralidade da pessoa. E essa pessoa, ela revolve em torno, como você colocou, Raquel, que é também do profissional que está prestando aquele serviço, que também precisa ser amparado, que precisa também ser acarinhado. Ele também está com medo, e onde existe medo, existe desconfiança. E você volta para casa com aquele medo de que você pode estar contagiando a sua família, o seu bem maior. E ninguém lida com esse medo natural, porque ele também não está sendo abraçado, não está sendo contemplado. Daí vem toda a questão de quem financia. É, como você usou a expressão, Carla, e o José também, é terra de ninguém, é um vácuo. Então fica tudo meio solto. Solto, porém,
claramente o Conselho Nacional de Direitos das Pessoas Idosas, o ministério que deveria estar coordenando e dando as diretrizes, sem saber o que fazer, claramente deixando um vácuo muito grande que foi preciso mobilizar a sociedade civil com quem eles não dialogam, ter que responder a essa situação caótica. A Covid não forjou as mazelas do país, apenas as deixou descancaradas, inclusive em relação a ele. Não estou falando só da desigualdade, não estou falando só de todos os preconceitos, todos juntos, que vão e se casam e se acumulam numa LPI. Mas não forjou, apenas deixou claro que, a nível central, ninguém sabia nada em relação à LPI. Eu estou voltando aqui há muitos anos atrás, quando a Ana Amélia Camarano fez um estudo sobre LPIs que foi marcante. Nós temos que deixar de culpar a família, mas como você vai levar sua mãe para uma ILPI? Meu Deus, para muitos idosos é a melhor opção. Mas como a gente não reconhece isso, a gente fica com esse preconceito que a Carla estava colocando, que é um desafio muito grande, e que a Ana Amélia já estava há anos colocando o dedo. Vamos acabar com esse preconceito. Para muita gente é a melhor opção, e para outros é a única opção. Como se a família, a sacrossanta família, pudesse realmente, primeiro, se responsabilizar, segundo, querer realmente proteger e cuidar. Uma família que já está ela própria desamparada, descuidada, e que ainda por cima tem que assumir um papel para o qual ela não está sendo nem preparada, nem amparada. Se você não tem, como a Carla estava colocando, nem os centros-dias, que seria o mínimo para que essa família pudesse dividir um pouco essa responsabilidade de idosos frágeis, que vão se tornar mais frágeis. Não é a mesma coisa que cuidar de uma criança que está na ascensão, está se tornando mais independente, na maioria das vezes, com mais autonomia, crescendo. Ali você tem aquele idoso que já está frágil. Não estou dizendo que estar dentro de uma instituição, de uma ILPI, significa ser doente, mas muitos têm realmente doenças crônicas que vão se complicar e estão se complicando nesse contexto em que a gente está descrevendo. É mesmo, como a Ariane sugere mesmo, né? É fazer das tripas coração. Você, apesar de tudo, ainda tem que ir à frente, ainda tem que buscar as soluções. E com essa atenção que você chamou, de que, se não for dessa vez, meu Deus, se não for com todo esse caos que a gente está vivendo, se não for com essa sacudidela que a Covid está dando na sociedade, se a gente não pensar nessas eleições de 2020 com muito cuidado, para pelo menos termos alguns legisladores que possam realmente estar de olhos abertos. Quem sabe algum candidato está nos ouvindo aqui, é preciso pegar, ser o campeão de uma causa como essa. Porque pode ser no futuro, e esse futuro pode ser rápido, pode ser você. Isso é outra complicação, porque ninguém se vê como velho. Até que, de repente, se surpreende dentro de uma LPI. Mas eu? É. Pode acontecer. A gente vai num equilíbrio que não é nada estável. Você vai atravessando o processo de envelhecimento acumulando riscos. E quando você não tem capital de saúde, quando você não tem o capital social, você pode se surpreender que você seja o próximo candidato a uma ILPI despreparada. Essa causa é de todos. Não é uma coisa só para aqueles que gerenciam, aqueles que estão diretamente ligados. E, Raquel, dessa experiência rica que você nos conta, eu queria chamar também a atenção à cultura, porque isso é tão importante, a gente muitas vezes não respeita. A Unibis, 100 anos, eu não sabia que eram tantos, ela está fundamentada em princípios de cultura, de justiça social.
são os princípios do Tzedaká, os princípios que fundamentam a solidariedade judaica e que se estende. Vocês não estão lidando só com a comunidade judaica. Vocês estão prestando serviços, e eu sei disso, que são importantes para toda uma comunidade de uma cidade metropolitana em vários territórios. Então, isso é fundamental, porque a gente tem que aprender que, numa hora dessas que você olha, vê que um país que não tem tradições filantrópicas. Eu morei em Nova York 2 anos. Eu via o quanto que esse Tzedaká é importante estar espalhado, estar em toda parte, não apenas atendendo a comunidade judaica, por um princípio básico de você se solidarizar, da empatia, e não ter empatia por aqueles que estão dentro do ILPI, com todas essas mazelas que vocês descreveram, se não for agora, vai ser quando? Então, o que está acontecendo realmente é uma sacudidela para que a gente pare com aquele mantra perverso que veio lá do Vale do Silicon, né, de move fast and break things. Move-se rápido, vai, quebra. Não interessa, é progresso, é ruptura. Interessa ir adiante, para ver se a gente para um pouquinho, se mova com mais calma, com mais cuidado e vai consertando as coisas à nossa volta. E tem muita coisa que está precisando ser corrigida à nossa volta. E eu acho que a LPI está na ponta das coisas que não funcionam, que não estavam funcionando. Então, eu gostaria de, nesse ponto, abrir, porque nós temos já algumas perguntas daqueles que estão nos acompanhando, como comentários. E eu vou listar os mais importantes que estão vindo aqui. Necessidade da formação de profissionais e de acolhimento aos... De formação de profissionais, eu diria e ampliaria, e gostaria de ouvir a opinião de vocês, de ponta a ponta. Nós estamos formando fisioterapeutas, nutricionistas, assistentes sociais, médicos, para o século XX. Eles não estão aprendendo o suficiente sobre envelhecimento. Advogados, Adriana, eu acho fantástico. Você possa se preocupar com essa questão, porque perpassa, é transversal. O envelhecimento vai ter impacto nesse momento que a gente dobra, nos próximos 30 anos, a proporção de idosos de 15 para mais de 30, vai ter impacto em tudo. E não estamos formando os profissionais. A necessidade de... A que órgão realmente respondem? Isso vocês comentaram. Falta dessa integração da assistência com saúde, o SUAS, o SUS. E, claro, a importância de nós termos uma política nacional de cuidado, quantas vezes aqui no IRC, e no grupo temático da Abrasde envelhecimento, a gente fala que é fundamental para um país que envelhece tão rápido, com tanta desigualdade, que a gente abrace e desenvolva uma política realmente da cultura do cuidado. Comentários com vocês. Pela ordem, Araújo, quer falar alguma Pela coisa? Do José fazendo aqui comentários. Realmente, a gente tem uma tarefa hercúlea aí pela frente. Além das políticas não se conversarem, né, a gente ainda tem o problema do financiamento, que é um dos mais graves. E, como diz a doutora Carla, a gente precisaria estar considerando as outras possibilidades, além de família e ILPI. O Centro Dia, na minha opinião, é um dos equipamentos da mais alta necessidade, de primeira necessidade. Ele é tão de primeira necessidade que eu diria que teria que ter um em cada esquina da cidade, igual padaria. Padaria aqui, Centro Dia aqui. Por quê? Porque as pessoas precisam trabalhar, as crianças precisam ir para a escola. Quem cuida do idoso manda para a LPI. O custo é muito alto para manter uma pessoa na IPI, enquanto que manter uma pessoa no centro-dia é bem mais barato,
é bem mais em conta. Então, o gestor público, ele não está pensando. Se ele pensasse, ele ia dizer assim, vou arrumar recursos para abrir centro-dia em toda a cidade. Porque eu estaria, primeiro, aliviando as LPI do grande público. E depois eu estaria aliviando as famílias daquele tempo necessário para ela poder ir para a escola, as crianças e os adultos ir para seus empregos. E à noitinha passa no centro-dia, pega o seu idoso, leva para casa, convive com ele, aprende com ele. E no dia seguinte isso repete final de semana com a família unida. Eu vejo dessa forma, e essa luta aí nossa, e principalmente da doutora Carla, nesse sentido, é fundamental. Nós precisamos financiamento para as ações. Sem financiamento, você não vai muito longe. E nós somos uma democracia participativa. Eu preciso cuidar de todos. Ninguém pode ficar para trás. Ninguém deve largar a mão de ninguém. Como o doutor Kalash colocou, de criança a adulto, a idoso, LGBT, índios, negros, etc., quilombolas, nós precisamos atender a todos. E muita gente, lamentavelmente, condena as pessoas carentes pela sua situação. Eles não trabalham mesmo, eles vivem de esmola. Quem é que providenciou que essas pessoas não tivessem escola, não tivessem vacina, não tivessem emprego, não soubessem ler e escrever? Quem foi que ocasionou isso? Foi eu, foi você, fomos todos nós. Não posso condenar aquele, porque não dei oportunidade para ele. Então, eu preciso dar essa oportunidade. Eu preciso manter essas pessoas com qualidade de vida. Então, eu vou parar por aqui, senão eu acabo falando demais, né, doutor Kalash? Então, mais ou menos nessa linha. Financiamento, poder público, sociedade civil, ILPI, centro-dia, centro de convivência, família acolhedora, enfim, um leque enorme de situações que a gente tem que começar a considerar que não está sendo considerado. Obrigado. Você pudesse descrever para quem nos ouve, nem todos estão familiarizados com o trabalho hercúleo, fantástico, que vocês começaram logo no início da pandemia, criando a frente, porque essa é uma experiência rica e, fundamentalmente, é uma experiência que demonstra e denota movimentos da sociedade civil se solidarizando e procurando responder com a falta que vocês apontaram de dados. Né? É meio um ensaio à cegueira do Saramago. Teve um momento que estava todo mundo cego, e cada um por si. Descreva um pouquinho para a gente, para muita gente que não conhece. A Frente Nacional de Fortalecimento, a ILPI, ela nasce no dia 8 de abril deste ano, a partir de uma provocação após uma audiência pública no Congresso Nacional, que foi a própria audiência, ela foi gerada por um manifesto que as professoras Ieda Duarte, Helena Watanabe e Marisa Scioli colocaram, que era um grito de socorro, falando, olha, se a gente não fizer alguma coisa agora, a gente vai observar aqui no Brasil uma situação ainda pior do que aquela que a gente estava vendo na Itália, estava vendo na Espanha, na França, no Canadá, que era o alto grau de letalidade, né, nas instituições de longa permanência pela entrada da Covid. E, de repente, a gente se juntou, pessoas, e o que é bacana, eu acho assim, é absolutamente maravilhoso, porque é um trabalho voluntário, é um trabalho onde se juntaram pessoas, desde o gestor, o conselheiro municipal de uma cidade do interior, professores, pós-doutores, livres docentes, quer dizer, todo mundo na mesma toada, na mesma vibração, né, em busca de construir uma perspectiva e uma possibilidade de como oferecer informação de qualidade, como tentar viabilizar uma qualificação
imediata, e não podia ser in loco, porque a gente não pode circular, a gente não pode, a gente proíbe visita, a gente não permite a entrada das pessoas, então, nas instituições. E aí a gente, de repente, se viu construindo um relatório técnico a toque de caixa, em 2 ou 3 semanas, no máximo, esse relatório estava pronto, desde um questionário que foi motivado pelo professor João, pelo João Bastos, que é um geriatra lá de Fortaleza, para vocês terem uma ideia da extensão, né? Componentes de Manaus, componentes do Belém do Pará, componentes do Rio Grande do Sul, componentes do Mato Grosso, quer dizer, do Brasil inteiro, um mosaico dessa realidade, onde a gente coloca, então, qual que seria o diagnóstico da instituição, o que que a gente poderia fazer para manter o vínculo com as famílias, o que que a gente precisava fazer para prevenir o contágio, para garantir o cuidado, para detectar precocemente algum caso, em que circunstâncias a gente encaminharia para o hospital, o que fazer em caso de óbito, onde buscar financiamento, as questões jurídicas, porque nós, eu, por exemplo, que sou médica, desconheço completamente. Uma coisa é o médico ir lá e falar, faça isso, faça aquilo, prescrevo isso, e viro as costas e fiz minha parte, né? Agora, e o gestor que está lá e que vai ter que viabilizar isso? Por onde ele começa? Então, a gente colocou tudo isso num relatório técnico, depois, com o apoio da Rede Longevidade e do ILC Brasil, né? A gente conseguiu traduzir esse relatório técnico para o inglês. Esse relatório já está na OMS, sendo também divulgado em outros locais. Então, a gente não sabe. Eu poderia dizer para você, assim, honestamente, a gente não sabe qual que é a amplitude desse movimento, porque a gente desconhece. Agora, eu posso te dizer, assim, de exemplos reais, que eu estava comentando com a Raquel e que os meus colegas que estão aqui já sabem, de você... ligar, fazer uma live, a gente já tem um acesso de mais de 45 mil pessoas que visualizaram os nossos materiais. A gente faz uma live, uma enfermeira na Bahia presencia a live, liga para um ILPI no sertão da Bahia que não tem Wi-Fi e vai passando para a pessoa do outro lado aquilo que ela está vendo. Ou eu aqui, a gente conversando de noite com um grupo de instituições de longa permanência do Vale do Jequitinhonha, onde a gente está ensinando esse pessoal a lavar as mãos adequadamente. Então, nós não temos noção de onde e qual que foi o impacto dessa história, né? Mas, ao mesmo tempo, acho que a gente está muito consciente de uma responsabilidade social, porque, na falta do Estado, a sociedade tem que se manifestar, ela tem que se mobilizar, não dá para ficar esperando. Né? Se você já tem uma tradição como a tradição judaica, né? De solidariedade, como a gente tem os vicentinos aqui, que estão espalhados pelo Brasil, são responsáveis por 70% das instituições filantrópicas, né? Mas eles fazem no limite e na capacidade deles. Eles não estavam preparados para cuidar de vírus, de pandemia, de nada disso, gente, nós não estávamos, né? Então a gente teve que aprender fazendo e contribuir para essa construção. E hoje eu acredito que a gente está num outro momento da frente, que é o momento de construir outros grupos de trabalho, né? De avançar um pouco mais com respostas que agora a gente já tem para dar para esses gestores das ILPIs. A gente fala gestor, mas porque o gestor é com quem a gente dialoga, mas o nosso maior interesse é a pessoa idosa institucionalizada. A gente nunca perdeu isso de vista, o que para nós... Toda a vida de uma pessoa idosa institucionalizada importa. Não importa onde ela esteja, mas importa, né, que ela esteja, que a gente construa dignidade, possibilidade, cuidado para essas pessoas. Bem claro, é que num país onde as necessidades são tão gritantes e que, de repente, cai um meteoro e que a gente ouve do Estado, vamos esperar, vamos colher informação. Eu me lembro, gente, quando o segundo ministro, aquele que ainda era médico, tomou posse e disse que não dava ainda para atuar porque precisava de dados. Então, espera aí, tá? Nós vamos fazer uma opção de testagem, nós estamos importando lá, não sei de onde, e depois que a gente fizer bastante teste, que a gente tiver o diagnóstico, aí a gente vai começar a pensar que político não dá para esperar. Essa pandemia tem urgência, tem coisas que têm urgência.
Eu me lembro do Betinho, anos atrás, dizendo: a fome tem urgência, a fome tem pressa. A situação que a gente estava aqui era pressa, era fome de ação. E foi a sociedade civil. Acho fantástico esse movimento, Carla, e deixo aqui, de novo, parabenizo, e em seu nome, a todos aqueles que se mobilizaram e puderam, através dessa aliança do bem, em muito pouco tempo, fazer o que o Conselho Nacional de Direitos das Pessoas Idosas até hoje ainda está perdido. E com o fundo do idoso. Vocês estavam todos falando que um dos problemas é o recurso. No entanto, desde a criação, já há 7 anos, da criação de que existe a disponibilidade de um fundo, o fundo tem que atuar nessa hora do socorro. Mas eles ainda estão esperando se informar. O máximo que eu vi no site foi um pedido de ajuda. Ajude-nos. Ajude a quê? Até para pedir ajuda, você tem que dizer que você está precisando de ajuda para quê? Como é que fica, Arlene, sobre o ponto de vista mais específico da sua atuação como advogado, do ponto de vista jurídico, como é que fica essa situação? A gente, é uma pergunta bastante capciosa, né? Mas a gente tem hoje uma situação aí com relação ao Conselho Nacional do Idoso, que ele foi modificado através de um decreto. E esse conselho, ele não tem hoje uma representatividade da sociedade civil e nem mesmo do lado do governo uma representação multissetorial, né? Então, se você não tem um multissetor, você não tem todas as áreas... se você não tem todos os ministérios, né, que são esses setores aí do governo lá, como é que você vai discutir atendimento de saúde e urgência sanitária? Não tem como, né? Eu e o seu Araújo, a gente discute muito isso nos grupos. Do ponto de vista jurídico, o que aconteceu com o CNDI, ele é válido, ele é jurídico e ele é legal, porque o Conselho Nacional foi criado por um decreto, veio outro decreto e regulamentou de forma distinta. A nossa batalha agora é que o Conselho se torne um Conselho por lei, porque com lei o decreto não pode brigar, né? Isso, e a gente sabe que tramitação de lei no Brasil é algo assim surreal. Mas eu queria, Kalash, só colocar uma coisinha assim, que antes de... Sim. Isso. Teu áudio está bem baixinho. Está bem baixinho? Agora só para fazer uma observação, que essa lei já está tramitando. Dentro da Câmara existe o Conselho, o Comitê dos Direitos das Pessoas Idosas. Isso está sendo liderado, inclusive, pela deputada federal Lídice da Mata. É importante que exista essa lei para que não seja tão simples. E vem uma intervenção de cima para baixo, é outro meteórito, né? Puf! Desculpa. É o projeto de lei 4249, ele é de agora a pouco, tá sendo, iniciou a tramitação dele. Mas eu queria colocar assim, antes de ser advogada, eu sou humanista, eu defendo o ser humano apesar de tudo, né? Eu acho que o ser humano ele tem que ser colocado no lugar dele. Mas a partir das falas de vocês, eu queria lembrar de uma coisa só. Eu coloco isso nas capacitações que eu dou e nas palestras que eu dou, nas aulas que eu dou para idosos. Eu dou muita aula de direito para idoso, e não direito de idoso, direito, né? Para ele saber direito do consumidor, direito, né? Porque a gente acha que vai falar com idoso só vai falar do acesso ao transporte público gratuito, né? A vaga que está reservada. Não, ele tem outros direitos. Mas eu costumo dizer para eles que a gente tem hoje uma parte da sociedade velha que envelheceu tendo apoio ou buscando um apoio de um governo social, de um governo que vem para te ajudar, de uma constituição mãe, que ela vem para te dar a mão. E talvez isso seja positivo por um lado, mas negativo por outro, porque o brasileiro não tem a preparação prévia para o seu próprio envelhecimento. Então, nós esperamos que, ao não cuidar da nossa saúde, aqueles 4 capitais que você fala, Kalash, né? Ao não cuidar da minha saúde, ao não cuidar da minha rede social, ao não cuidar da minha previdência, quando eu chegar lá e estiver morrendo de fome e precisar de intervenção de saúde, o Estado tem que me dar. A Constituição me dá essa garantia. Mas, poxa vida, será que eu não posso fazer nada? Então, eu sempre falo o seguinte, que a gente cuida de todos começando cuidando de si. Eu não posso simplesmente, com 40 anos, sair falando para todo mundo sobre envelhecimento e não assumir a minha responsabilidade sobre o meu envelhecimento. Né? Estados Unidos se faz muito isso. A pessoa tem um filho, ela guarda dinheiro para pagar a universidade do filho. O filho foi para a universidade, aí o dinheiro se reverte para o envelhecimento daquele casal.
E muitas das vezes, sem qualquer problema de saúde, esse casal vai para as instituições de cuidado e de atendimento. Completamente autônomo, entra e sai, passou a morar lá. E a gente não tem isso aqui ainda. Então, para mim, aqui, juridicamente falando, eu tenho muito trabalho, porque esses idosos acabam dependendo exclusivamente do governo. E trabalho, para quem trabalha advogado na área social, trabalho não é igual dinheiro, é igual trabalho. Né? Porque a gente também entende no Brasil que quem trabalha na área social tem que trabalhar por amor. Né? Então, assistência social, advogado... Quando a gente pega, então, as ILPIs, se você abrir uma casa geriátrica, né? Eu gosto de chamar aqui no Sul, a gente chama de casa geriátrica, das duas, uma, ou você trabalha por amor ou você está roubando dinheiro de velhinho. Essa é a visão que a sociedade tem das ILPIs, né? Então, são várias questões que se trazem aqui, mas, de fato, CNDI a gente precisa lutar para que ele seja estabelecido por lei, para evitar esses desmontes, que quase aconteceram nos estados, quase. Alguns municípios aconteceram, da mesma forma, aconteceu no governo federal, repetiu aqui nos municípios. E também deixar essa mensagem aí, a gente fala muito em cuidar dos outros, mas a gente não pode ser o peso que a gente está carregando hoje, amanhã, né? A gente também tem que ter essa responsabilidade nossa aqui. Faz parte integral da ideologia do envelhecimento ativo, eu tive o privilégio de desenvolver em parceria com o lá fora, enquanto diretor na Organização Mundial da Saúde, do Departamento de Envelhecimento e Saúde. E a definição diz, você tem que otimizar as oportunidades para as coisas que são importantes à medida que envelhece. As oportunidades para a saúde, para adquirir conhecimentos de forma que você não fique obsoleto, tem que brigar para poder participar, ter direito de participar integralmente na sociedade, e isso perpassa você formar um capital social, mas também ter o direito e se preparar para ter segurança e estar protegido na velhice. Isso é tanto para o indivíduo quanto é para o Estado. Aqui, num país onde você tem 50% da população que não tem esgoto, 33 milhões que não tem abastecimento de água, e você tem um smartphone na mão e o pé no esgoto, um país com as desigualdades tão brutais, e você lembrar aos indivíduos que você também tem responsabilidade, é complicado. Sim. Mas a gente tem que fazer o esforço. E aí eu queria ouvir de você, Raquel, porque você nos deu uma pincelada sobre o trabalho que a Unibis faz, especificamente do idoso institucionalizado, mas uma das funções, e é o que eu admiro tanto que a Unibis faz, é de preparar os frequentadores. São pessoas que estão ali o tempo todo, são feiras, são palestras. Agora mesmo, nós tivemos aquilo que tradicionalmente, esse ano foi feito online, mas tradicionalmente era feito presencial na Unibis, que é uma Maturity Fest, de empreendedorismo, de ensinar essas pessoas a aprender novas habilidades para que ele possa se valer, porque o governo está dizendo, olha, vai trabalhar, hein? Mas eu perdi meu emprego, mas tenho que trabalhar até os 65, mas eu não consigo, não estou conseguindo, tenho um idadismo danado, depois dos 45 ninguém te dá emprego. Então, uma pincelada rápida, Raquel, sobre o papel da Unibis em relação a como preparar para que caia a ficha de que nós... Bom, eu já estou lá. Que você, Ariane, com 40 anos, é a idosa de 2050, quando você terá jovem 70 anos de vida. Seremos, né, Kalash? Eu e a Ariane, seremos. Como é importante, né, de tudo que você vem falando, o que a gente tenta fazer, né, trazer a cultura... para além daquele simples social, né? Então, você insere aquele indivíduo também como um ser pensante, né? Então, a importância dessa rede de parceiros que nós temos. Então, assim, não importa se é assistência, se é saúde, se você está na ILPI, se você está no centro de dia, se você está na cultura, nós temos que ampliar o nosso olhar. Sair daquela caixa e pisar para fora, dizendo, olha, existem outras pessoas que precisam compartilhar esses ensinamentos. Então, essa rede de parceiros faz toda a diferença, fortalece cada vez mais. E uma coisa que vocês falaram, que a gente tem isso muito presente, o quanto é importante as relações que nós fazemos ao longo da nossa vida,
Relações com a família, relações com as pessoas que estão no nosso trabalho, essas relações ao longo da vida é que vão fazer a diferença lá na frente, né? Que já estão fazendo a diferença hoje, né? Então, como é importante o que vocês estavam falando em relação à cultura do cuidado. Nós precisamos cuidar. O centro-dia, eu ouvi vocês comentando a questão do centro-dia, né? A importância desse cuidado anterior a essa violação de direito, a essa quebra de vínculo com essas famílias, o quanto é importante eu cuidar do outro. E não tem problema se não é a sua família de sangue, aquela família próxima que você reside com ela, mas aquele território que está fazendo a diferença. Então, quantas pessoas no nosso centro-dia foram trazidas inicialmente pelo dono da pensão, do cortiço onde ele mora, né? A gente tem ali na Sé, no centro, uma característica muito particular, né, de moradores de rua e de pensões, de cortiços. Então, quem traz aquele idoso para lá? Quem que é a pessoa conhecida? Porque você está lembrando uma coisa importante, que foi das coisas que mais tem sido feito falta. Nós estamos aqui dentro da Abras22, saúde coletiva, dos agentes comunitários de saúde. Agentes comunitários de saúde e que perpassa também um agente comunitário de cuidado, do social. O Vietnã é um país que tem 90 milhões de habitantes e teve zero mortes, pelo menos até duas semanas atrás, quando eu vi o país com metade, mais ou menos, da população nossa, porque mobilizaram esses agentes. Então, eu queria uma provocação e uma resposta. Comentário da Carla, porque a gente compartilha muito isso, que saúde, nós estamos aqui no âmbito de saúde coletiva. Saúde é criada no contexto de onde você mora, onde você trabalha, onde você se locomove, onde você se diverte, onde você brinca, onde você ama. É aí que a saúde é criada, é a saúde coletiva. E quando falha, que você vai precisar do profissional que vai poder ter que cuidar, mas esse cuidado e a saúde antecede, é dentro desse contexto coletivo, saúde coletiva. Então, queria comentar do seu final, Carla, de como você, geriatra, e tendo um papel relevante no desenvolvimento de políticas no município de Belo Horizonte, como você sente isso hoje acontecendo? Eu acho que essa questão do cuidado ela é fundamental, fundamental. Ela é a base de qualquer discussão que a gente queira fazer em saúde. Primeiro porque qualquer ato que se cometa em saúde ou a falta dele vai repercutir no meu processo de envelhecimento. Então, eu não posso pensar que eu fico velho aos 60. Eu tenho que pensar que eu levo 60 anos para ficar velho. Essa inversão precisa começar a acontecer, pelo amor de Deus, né? Porque numa cidade, numa sociedade tão idadista, né, que a gente sabe disso, é como se você, a partir do momento que fica velho, você fica invisível, você fica descredenciado da sociedade, você pode ser excluído, pode ser eliminado sem fazer falta para ninguém. Então, quando o senhor Araújo começa falando, né, porque eu acho que os determinantes sociais todos foram colocados aqui hoje de uma forma muito clara, né? Educação, saneamento, condições de trabalho, a própria capacidade de previdência, tudo isso estava aqui na nossa tela hoje, tudo isso perpassa a construção de uma perspectiva de saúde. E dentro do cuidado, eu acho que a oferta de alguém que cuide é fundamental. Então, a gente precisa pensar na regulamentação da profissão do cuidador, que ainda não existe, embora a profissão exista. A gente está careca de saber que ela existe, ela está até na regulamentação da Anvisa. Ela está até na regulamentação da Anvisa. A Anvisa define quantos cuidadores precisa na ILPI, mas a gente não tem a profissão estabelecida. Então, esse é mais um dos paradoxos nacionais. A outra coisa é, esse cuidador, ele pode estar na família, ele pode apoiar a família. A Ana Amélia Camarano, a gente estava numa conversa hoje sobre o Japão, que é o país mais avançado em termos de cuidado, e o Japão, para garantir que o idoso fique na família, para apoiar, não para garantir, mas para apoiar que o idoso permaneça na família, mas apoiar quem cuida, ele tem todo um sistema
de respiro desse cuidador, de custeio desse cuidador, ele banca a previdência social desse cuidador. Então, a gente tem que pensar nisso. E assim, as pessoas têm que parar de imaginar que a velhice está só no Japão ou está só na Europa. Não, já está aqui com a gente, já está aqui com a gente, né? A gente tem que admitir isso e pensar sobre isso. E eu já te ouvi falar muitas vezes, né? Velhos são sempre os outros, velhos. A gente precisa de legisladores velhos, a gente precisa de vereadores velhos, né? A gente precisa de prefeitos velhos, governadores velhos e presidentes velhos, né? De prefeitos, vereadores, governadores, presidentes velhos, que percebam que são... Exatamente, exatamente, eu estava chegando nesse ponto. É aquilo, é. O velho é sempre o outro. É. E outra coisa, a gente precisa de todos esses cargos jovens que se percebam envelhecentes, porque a gente tem que se admitir envelhecente, falar, olha, eu quero uma sociedade melhor para mim, para os meus, para os que virão, né? Então, como é que eu preciso fazer? Eu acho que a gente tem que começar agora, não tem dúvida. Não, nós não podemos andar para trás, é daqui para frente. Concordo, Carla, eu acho que você concorda plenamente que, para defender os direitos, a gente tem que caminhar na hora de escolher quem nos representa a nível de legislação, botar muita pressão. Nós temos uma Convenção Interamericana de Proteção dos Direitos das Pessoas Idosas e que o Brasil não ratifica. Nós temos uma tremenda batalha a nível das Nações Unidas. Há 10 anos que eu vou para Nova York, que fico lá discutindo, porque nós temos, não tem uma convenção específica de direitos das pessoas com incapacidade, direitos das mulheres, das crianças, dos imigrantes, de tudo, as chamadas populações vulneráveis. A única que não vai adiante é a Convenção da ONU, dos direitos das pessoas idosas. Isso por quê? Porque há muito preconceito, porque há muito idadismo. Existe esse idadismo que é universal. Não adianta ficar olhando para o Japão com inveja, porque o Havaí está aqui. Não adianta ficar olhando para achar que o Japão, com toda a sua tecnologia, e mesmo lá, gente, a última vez que eu fui ao Japão, estava discutindo com grupos comunitários, mostrando como os grupos de adolescentes nas ruas de Tóquio estão aterrorizando as velhinhas com as suas músicas altas, com a sua falta de respeito. Existe uma coisa que é constante, que é o respeito. E esse respeito, nenhuma sociedade tem assegurado se a gente não tiver governança e se não cair a ficha de que nós estamos todos no mesmo barco. O que a gente discutiu aqui tem a ver com saúde coletiva. Eu, novamente, agradeço o espaço que a Brasco nos deu para organizar esse webinário. Nós somos muito agradecidos à Unibis pela parceria que nos orgulha. Queria agradecer ao Araújo, Ariane, Carla, Raquel e também o pessoal que está aí por trás fazendo com que isso tudo possa acontecer. Em teu nome, Pedro, e também do Bruno. Muito obrigado e até a próxima semana com o próximo webinar da série. Obrigado, boa noite. Obrigadão.